Regrada, vídeo grandão, 10 minutos de gameplay de cueca do melhor estilo africano. Se você quer me apoiar a fazer mais vídeo, pô, dá uma compartilhada aí com seus amigos, mano. O vídeo tá massa. Marca aquele seu amigo doidão, pode ser que ele goste aqui da surreira. É nóis! Fala galera, aqui é o Cueca, tô aqui com meu ventilador, meu amigo. Ventilador aqui, minha carteira, aê! Celular, pra jogar o quê? Happy Wheels, cara. O jogo é muito pedido. Ninguém pediu não, mas vamos jogar aqui, que é massa esse jogo aqui, é de estrupiar aí o negócio e tal. É aqui não, jumento, é aqui, ó, Browse Leve, Browse Valera, né? Jogo do Browse Valera, eu tô meio drogado hoje, galera. É mentira. Como é que faz aqui pra ser o mais rochedo aqui? Play Count, é o hate, bota no hate, hein, que é os haters, né, cara? Que os mais odiados, os mapas mais odiados. The Red Ninja, negrada, The Red Ninja quer dizer o quê? O Ninja Vermelho. O Happy Wheels no meu tempo era bicicleta, mas agora tem até ninja. Ninja aí, verdade, é o Naruto, doninho. Que bosta, mano. O jogo antigamente era jogo de homem, agora tá jogo de Naruto aqui, de ninja. Virou aquilo que joga os negócios. Vamos jogar negócio de homem, rapaz. Bicicletinha que é negócio de homem. Pai e filho aqui, a família brasileira, Bolsonaro. Nossa senhora, matou a mulher já, rapaz. Pode não, pessoal. Isso aqui é difícil, é difícil. Eita, caralho, negrada. Perdi meu menino já. Aperta espaço? O que que eu aperto pra me soltar? G, Z. Aperta o Z. Eu sou um mega noob, cara. Porsche Cars. É isso, vamos mandar de Porsche Cayenne aí. De Porsche, queimando asfalto. Eu quero ver as novinhas tomando som alto. Eita, porra, vai, veião. Esmaga a melancia tudo aí, mata os pedestres, não tem nem aí. A lombada, passa aí no quebra-mão. Ixi, a torre de melancia, não sei porquê, mata a cadeira. É como se estivesse andando no lugar normal, né? Com essas corras todas, perdi. 80% impossível o jogo, mas aquele 1% é vagabundo, vocês sabem. Eu nem sei. Eita, caralho. Já deu um pulão lá pra cima, pera aí. Calma, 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 que eu nem lembro mais como é que controla esse bicho. A bola ainda veio e jogou meu coração lá pra cima. Que jogo imoral é esse, doido? Putz, mano, que foda essas minas, velho. Sai daqui, mina. Sou viado. Não vou passar não, mano, essa porra, pera aí. Partiu, bateu, acabou. Ganhei. Tô meio mal aí da coluna, mas... Olha a cabeça do menino possuída pelo demônio, cara. Já ficou ali mesmo, né? Impossível fall. É a queda impossível. Quedinha. Vamos quedinha com um rapaz aqui, ó. Ó, que lindo. Ó, que lindo. Separou em três. Separou em três pra uma, pra parte das famílias, pra parte da mãe, parte do pai, e o outro enfia no... The ball, the ball. Vamos com a gordinha, vamos? Acho que é meio bugado aí pra gordinha, cara. Se eu fazer aí, tem que adaptar pra todos os personagens. Pera aí. Gordão também não vai dar certo. Vamos com cadeira. Piorou. Agora parece que piorou. Pogo Jump, Neon e... O que eu faço? Me jogaram aqui no corra do circo, aos círculos das Olimpíadas aqui, cara. Olimpíada 2016 no Rio. Jump, jump pra baixo. O que é isso? Nossa, o cara quer que eu passe num negócio psicodélico aqui, mano. Tem um panda aqui. É um negócio de doença mental isso aqui, mas de LSD, drogas pesadas. Pera aí, não. Não usem droga, pessoal. Nossa, mano, tem um panda aqui, o um panda drogado. Eu vou dar ao panda. Eu não consigo nem tocar no panda. É tudo uma ilusão da minha cabeça. Rapaz, as varas de bambu aqui é o pau de sebo, né, galera? Isso aqui, ó, festa junina. Só que em vez de subir, o cara tem que pular por cima, né? Não vai se agarrar com pau, né? Tem que só pular. Rapaz, é alto esse negócio? Pera aí. Ai, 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 ai. Na pontinha do nariz. Death Ball, cara. É a bola da morte aí. Pra esse spa. Ah, mano, aqui é quebrando. Aqui é tamo no Serasa, né, galera? Serasa? Asa, né? Survive now, hard. Survive. As espadas me atiram? Por que, cara? Não tem ninguém ali, velho. Tem que pular. Tem que pular pra onde, porra? Pera aí, meu Deus. Tem que me abaixar. Abaixa, abaixa, abaixa. Urra, tome no meio dos olhos, velho. Pera aí. Abaixa. Eita, porra. Eita, cacete. Abaixa, abaixa. Abaixa, nega. Abaixa, nega. Abaixa, nega. Ai, passou no cu. Ai, meu cu. Ai, meu Deus, entrou atravessado demais. Pera aí, abaixa. Ai, já tomou nos olhos. Urra, jump, faleceu. O último, eu já sei que o último é o mais baixo. O mais baixo vai por último. Sobrevivi, sobrevivi. Chupa, mundo, caralho, vai se fuder, jogo. Aqui, ó, tá de Ceará, macho. Aqui é nós acostumado a pegar o boi pelas orelhas com a mão mesmo, sem nem de laço. Impossível, 50% blue, mas aquele 58% é vermelho, né? Vai-te embora, carniça. Eu derrubei o menino, macho. Vai pra lá, menino, rei. Ô, gente, é isso. Eu lasco o menino e me salvou. Covardia, macho. Smooth Maker 3.7. O quê?
O que que eu faço? Tem que me soltar? Z. Me soltei. Estou mole aqui, mesmo que é uma pomba de um véi. Cara, muito engraçado. Ela fica dançando. Pera aí. Tô até comendo meu patinete aqui, mas tô dando umas bombadas aqui com a mão pra trás. Não, hoje é o fuleiro. Neon Fight. É a briga do Neon. Eita porra, menina. Aqui é o seguinte, galera. Faz aqui é o seguinte. Eu e meu filho estamos sozinhos aqui no meio da noite, né? Na favela, Rio de Janeiro. Temos que sobreviver, cara. O primeiro é um drogado aqui com a faca. O segundo é o quê, mano? O segundo joga uma bola de vôlei na nossa cara, velho. Uma bola de praia. Pera aí. Vai ficar assim não, negão. Vai ficar. Joga tua bolinha, joga. Joga que eu rebato aqui nos peitos, meu irmão. Que nem Goku pegou aquele. Ui, a bola vem mesmo, cara. Bolinha do capeta, viu? Eita porra. Acabou ali, ficou só o resto, ó. E esse outro aqui? Aí vai tirar, vai. Ou o tio com a bermuda desse cara. Só pode torcer pro Fluminense, doido. Não é possível. Tô no Rio de Janeiro, né? Se fosse em São Paulo, torcia pra quem? Que diabo foi isso, macho? Uma piroca gigante aqui, parece aqueles remédios de enfiar no cu, tá ligado? Como é que chama? Diga aí, se você... Olha o outro aqui, é um cara triste aqui, em posição fetal, né? Deixa o bichinho, deixa uma porra. Eita, porra! The Boss, cara! O Boss ali matou nós, pera aí. Saca que eu... Show, saque forte da porra, mano. Vou pegar teu saque, baitolo, pera aí. Saca! Segurei. Eita, porra, tô só um bagaço aqui, mas dá pra ir, vamos. Eita! Segura aí, negão. Tá meio mole, mas dá pra ir, vamos. Embora. O cabo aqui tem tiro, mas tem bala. Eita, passou a pistola explosiva. Ah, mano, o boys é um negocão ali. Vem com tudo com a faca nos olhos da gente. Pera aí, vamos matar. Vamos tentar chegar lá. Encaixei. Encaixei. Eu sou um bom goleiro, ó doido. Tá, meu irmão. O negócio ali, o cara atirou mesmo. Pensei que não tinha tiro. Não posso esperar o cara dar tiro, não, viado. Ai, sai daqui, jumento. Deu tempo, cara. O cara ficou sambando ali na cara dos inimigos. Pera aí. Vamos conseguir, galera. Só vou dormir que eu não vou conseguir seguir. Ainda tá de manhã ainda, pra vocês terem uma ideia da minha confiança em mim mesmo. Sai daqui. Eita, porra. Me safei. Eita, tô mole. Eita, porra. Eita, sobrevivi. Só tá as farofas de gente aqui, doido. Tô nem aí, pivete. É nóis, mano. Tô nem aí pros outros, mano. Quero saber só da minha vida. Vida louca. Candy Ragdollfall. Eita, porra. Pera aí. Aperta o Z que ele se solta. O MMM, é só os MM aqui, aquele docinho de chocolate. Tamo passando por dentro aqui dos MM, cuidado pra não engordar. Acaba com o meu MM desse tamanho aqui, aquela porra desse tamanho. Dá uma dor de barriga ainda mais um negócio desse, chapa. Ai, que diminuiu. Só porque eu reclamei, diminuiu. Agora fica difícil, meu irmão. Quanto mais pequeno o negócio, mais difícil é. Pro. Agora é grande e pequeno. Então parece um bebo caindo aqui nos imensidão do paraíso. Dead Settlement. Eu sou um cara bom de inglês. Tamo aqui, meu irmão. Andando nos fios de energia. Olha os ligou os fios, agora só pra negrada fazer aqui, ó, freestyle, ó, doido. É por isso que cai fio de energia na sua rua aí, falta energia nessa porra, né? Molecada fica andando de bicicleta, porra. The Pogo Master, cara, eu sou o Pogobol do Gugu, cara, eu vivi essa época, eu nunca tive... Ó, se eu tivesse tido, mãe. Se tivesse tido, eu tinha sobrevivido, mamãe. Mamãe comprou pra mim. Tem em cima e tem embaixo, hein, galera. Tem que ser uma coisa de ninja, ó. Uma dádiva dos ninjas. Tá com a cara no chão. Beleza, coisa de ninja. Ó, vai ser o seguinte. O seguinte é esse, né, grado, ó. O seguinte, isso é uma porra, meu irmão. Isso aqui não dá, não. Stop esses levels. Pare com esses levels. Imagens com o comandante Hamilton. Pois não, comandante Hamilton. Peguei a mulher pela bunda aqui, mano. Arranquei a bunda, arrancou, foi tudo. Vamos ver mal o que, é que eu posso fazer com essa mulher aqui, ó. Pega pela cabeça. Eu preferi arrancar a bunda, mas é assim tá bom também. Jetpack Flight. Eu sou um negão aqui, sou o negão do Mortal Kombat aqui, o Sombra do Ratinho. Puta que pariu, eu sou o Sombra do Ratinho, cara. Era, vou ganhar. Quando eu ganho, a sombra sai do corpo, cara, sai a alma do corpo. Que porra de demônio é essa, velho? Glass Break, é o break aqui, fazer um break, peraí. Fazer um break. Opa, mais um das bolinhas, cara. Agora, eita, me soltou direito. Não, peraí. Agora soltou, derrubei o menino. Ó, menino, vamos ver quem ganha. Corrida aqui, bora. Eita, perdi o moleque. Ó, doido, botou ali o moleque, vou ganhar. Filho de rapariga, ele é menorzinho, mano. Acostumado a descer em bola. Acabou de sair das bolas do pai dele aí. Eita, porra, daqui é altas piruetas. Cadê o menino, mas se sumiu? O menino tava na minha frente, cheguei aqui, ele não tá, macho, gente. E morreu. Kill your boss, mate seu boss. Xu, véi tendo uma convulsão aí, mano. Chama o Samu, doido. O velho ainda viveu, mano. O velho zumbizão. O papel do Papai Noel tomou um no zóio, peraí. Ah! O Papai Noel girando.
Mataram o velho, tacaram o velho no chão, ele tem que segurar. Crazy Grandpa é o vovô doidão. Crazy Grandpa, isso é o quê? Espaço mata. Ó, o andadinho do vovô, Roger. Ó, o andadinho. Vai, Gisele Bint, vai, Gisele Bint, vai. Arrasa, amiga. Olha o andadinho do véi, macho. O véi baitola, mas é muito engraçado, véi viado, macho. Viado já é engraçado. Véi viado é a cor mais engraçada do mundo, macho. Olha o véi viadão. Sobrou o que do véi, mano? Sobrou só essa perna do véi, né? Essa perna da gorda. O andado do véi, macho. Não, ligado. O vídeo vai ficar por aqui. Depois disso aqui, não tem mais pra onde correr, não, macho. A cor mais engraçada do jogo que eu rachei na vida foi esse véi andando aqui, mano. As pernas do véi parecem um papalego, assim, ó. Macho do céu. O véi rebolando a bunda aí, macho. Tá doido por um novinho esse velho. Olha aí, ia achar um negão aqui, doido. Não esperou mais que morrer, mano. Ia dar certinho o negão aí, ó. E pendurado assim com a vara pra baixo. Acho que eu tenho algum problema mental, né, cara? De jogar esse jogo aqui e dar risada. Que essa porra aqui é coisa de doente, mano. E aí, gostou do vídeo? Pô, não esquece de compartilhar, mano. Marca aí seu amigo doidão aí. Com certeza vai gostar da putaria. É nóis! Que delícia, cara! Ai!